Fala galera, canal Sniper Pro, firmeza com vocês, comigo tudo bom? Olha, o vídeo de hoje é sobre ela aqui, ó. Nossa querida Jade Pro e nossa lunetinha Tasco 3x9 com retículo de 40. Top, só o ouro, como diz nosso amigo Alan dos Pios. Mas galera, antes de iniciar o vídeo, gostaria de agradecer aos 500 inscritos que o canal chegou. Já estamos aí no número bom de inscritos, então vou melhorar no conteúdo, tentar melhorar em equipamento para vocês, entendeu? Fazer uma gravação mais top. Não tá tendo muita abate no canal, vou fazer um vídeo só para isso, falando porque não tá tendo muita abate no canal, mas tem a ver com as diretrizes do YouTube. Mas bora pro vídeo aí, que é o que importa. Quem é mais antigo no canal sabe que essa mola da minha carabina já deu problema. Porém, a gente fez um compressor de mola e trocou. Só que atirando com o tempo, essa mola aqui parece que tá meio cansada. Não falo cansado no sentido dela ter perdido potência, perdido precisão, mas no sentido dela tá batendo dentro da carabina. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó. Viu? Faz um barulho como se a mola tivesse solta. Não sei o que é isso, não abri ainda pra ver, porque eu acho que eu vou passar essa Jade a Gaisran. Tô esperando juntar uma grana. Talvez eu passe ela pra Gaisran, ou talvez eu deixe ela mola e compre uma outra a Gaisran, entendeu? Porque eu gosto, querendo ou não, eu gosto da deixar as coisinhas meio que original, entendeu? Sem forçar muito. Mas vamos ver aí o que o bolso tiver disponível. Então eu queria saber aí se alguém sabe sobre o que pode ser esse barulho aí que tá dentro dela, o que pode ser esse braganagem da mola aí. Essa mola cansou, essa mola cansa com o tempo, entendeu? Eu procurei alguns vídeos no YouTube, não achei. Mas porque ele entende de arma, pelo que eu entendo de arma, eu acho que essa mola já tá um pouquinho cansada. Ela já, tipo, faz de conta, ela é desse tamanho, ficou assim, entendeu? Não perdeu potência, não perdeu nada. Continua atirando bem. Porém, é um barulho chato, né? Às vezes vai sair no mato, o bagulho fica chacoalhando. Então, galera, o vídeo foi sobre isso. Vou estar lançando uma série no canal, ver se dá certo, é sobre armadilhas. Vou estar falando mais sobre algumas armadilhas, tudo. Nossa, vai ter muito conteúdo bom aí no canal, entendeu? Muito conteúdo bom mesmo. Então, galera, não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like e deixar seu comentário, porque isso me ajuda e muito. Vocês não sabem como isso me ajuda. Então é isso, galera. Fiquem com Deus. É nóis. Fui.